Olá, eu sou Larissa Vitória Pereira e vou apresentar o projeto de pesquisa intitulado Rivaroxabana versus Warfarina em pacientes portadores de prótese valvar metálica, um ensaio clínico randomizado estudo RIVA. Este trabalho foi orientado pelo professor doutor André Rodrigues Durães. Bem, para introduzir, eu trago aqui a tromboprofilaxia de escolha mais utilizada para pacientes com prótese valvar metálica é a warfarina, um antagonista da vitamina K, apresentando muita interação medicamentosa, restrições alimentares e dificuldade do controle do RNI. Já os novos anticoagulantes orais, como por exemplo a rivaroxabana, não apresenta interação alimentar, possui um baixo potencial de interação com outros medicamentos e não necessita de monitoramento frequente da coagulação. Desta forma, o objetivo deste estudo foi avaliar a eficácia e a segurança do uso da rivaroxabana em comparação com a warfarina através de um ensaio clínico randomizado em pacientes de prótese valvar metálica na prevenção de eventos tromboembólicos. Este estudo trata-se de um ensaio clínico randomizado, explanatório, piloto, unicêntrico e aberto. Os participantes foram divididos aleatoriamente em dois grupos na proporção de 1 para 1. Um grupo foi randomizado para warfarina, com ajuste de dose determinado pelo resultado do RNI, enquanto o outro grupo foi rivaroxabana, com a dose de 15 mg duas vezes ao dia. Os participantes foram acompanhados por um período de 90 dias de seguimento. Os resultados obtidos foram por meio de uma amostra de 44 participantes portadores de prótese valvar metálica. Destes, 52% foram randomizados para o grupo rivaroxabana e 48% para o grupo warfarina. Uma maioria de 61% dos participantes eram do sexo feminino e a média de idade obtida foi de 44 anos aproximadamente. Com relação às comorbidades associadas dos participantes, 71% tinha hipertensão arterial sistêmica, seguido de 27% dos casos de fibrilação atrial e passado de AVC em 18% dos casos. A prótese em posição mitral foi a mais encontrada nos participantes em 59% dos casos. Em nenhum dos grupos foram obtidos casos de acidente vascular cerebral hemorrágico, trombose sistêmica ou até mesmo trombose da válvula metálica. Para finalizar, concluímos que podemos tornar viável que mais ensaios clínicos randomizados sejam criados com amostras maiores e avaliem a real eficácia e a segurança da rivaroxabana, sugerindo uma boa alternativa para tromboprofilaxia em pacientes portadores de prótese valvar metálica.